Você sabia que é possível avaliar o estado de saúde de um gato pelos seus olhos? Se os olhos apresentam muitas manchas, pode ser que alguém esteja usando os dedos ou lenços secos para limpá-los. Porém, se os olhos estão limpos e brilhantes, é provável que o dono esteja utilizando lenços especiais, próprios para limpar os olhos dos gatos. Esses lenços são embebidos em um líquido suave e possuem dois lados para facilitar a limpeza. Ao passar suavemente ao redor dos olhos, a sujeira sai facilmente. Além de serem macios e resistentes, esses lenços previnem o crescimento de bactérias que podem causar irritação. Eles são seguros para animais de estimação e ideais para gatos com pele sensível. Comente "eu quero", que irei lhe enviar o link dos lenços.